Esta maquete está representando uma moto, onde esta bateria de 9 volts seria a bateria da moto. Colocamos o push button em uma caixinha e um adaptador que foi colocado nos cantos. Quando o mesmo estiver abaixado, o botão do push button estará solto, indicando com a luz no painel que o motociclista deve levantar o descanso. E quando levantado, pressionará o botão apagando o LED, deixando o motorista preparado para sair com sua moto.